Fala galera, Matheus aqui para mais um teste com a GTX 650 e o processador Quad 5 2400, outra vez aqui no CSGO. Eu já fiz um vídeo anterior jogando na escala 4x3 e na resolução 1024x768, e agora eu vou fazer na escala 16x9 e na resolução 1920x1080. Aqui com mais detalhes das especificações do processador, da placa de vídeo, memória RAM, no CPU Z. Vamos ver as configurações gráficas. Aqui eu mudei a escala, 16x9, 1920x1080p, tudo no baixo com os filtros desligados. Eu vou testar no mesmo modo do vídeo anterior, no mesmo mapa, Dust 2. Aguardar carregar a partida aqui e ver como fica. Incendiary out.